Oi, eu sou Sheila Ferreira e mais uma vez estou com vocês. Hoje nós vamos fazer essa peça aqui, ó. O nosso corta-vento, a nossa jaqueta corta-vento. Vamos estar fazendo ela hoje aqui no canal. Mas antes eu gostaria de pedir para você que não é inscrito no nosso canal, que se inscreva e ative o sininho para receber as notificações. Assim, toda vez que eu fizer vídeo novo, você será notificado. E nos acompanhe nas nossas redes sociais. Temos Instagram, Facebook, eu tenho meu Face particular e vou amar encontrar vocês por lá. Vamos lá fazer a nossa peça então? Mas antes, roda a nossa vinheta aí! Ei, meu povo, bora fazer a nossa corta-vento pad! Ficou linda essa jaqueta, essa modelagem maravilhosa. Veste muito bem. Então, nós vamos precisar de zíper. Vamos precisar de elástico, tá? Desse fininho aqui mesmo, tá bom? E os moldes, né? Os tecidos que a gente vai usar aqui, o tecido que a gente vai usar aqui é Oxfordine, tá? Foi enviado pela Felipe Malhas, Felipe Malhas Tecido. Então, vocês entrem em contato com eles, que eles têm esse tecido lá. Olha só que lindo que é esse tecido. E é ótimo pra essa jaqueta corta-vento, é o ideal, tá? Então, tecido Oxfordine, tá? Então, a manga a gente vai cortar duas vezes, tá? Filete da frente, duas vezes. Frente, duas vezes. Lapela do bolso, duas vezes. Capuz, quatro vezes. Bolso, uma vez. E costa, uma vez, dobrado, tá? Então, essa aqui são os nossos moldes que a gente vai precisar, os materiais que a gente vai precisar, tá? Se você quiser fazer a manga de uma cor, a peça de outra, fica lindo também, tá? Aqui, no caso, se eu tivesse o preto, eu ia fazer a manga de preto. Ia ficar maravilhoso. Como eu não tenho preto, então eu vou fazer tudo de uma cor só. Mas se você quiser fazer essa jogada de cor, vai ficar maravilhoso, tá bom? Quiser colocar também, fazer o corpo liso, sem estampa, né? E a manga com estampa e colocar uns bordadinhos, uma sublimação no bolso também fica show de bola, né? Ou bolso de uma cor diferente, aí fica a critério de vocês, a criatividade de vocês, tá bom, gente? Então, bora lá fazer a nossa peça. Vamos começar com as nossas frentes, colocando o nosso zíper, tá? Para colocar o zíper, lembrando que a gente tem que ter o pezinho de zíper, tá? Pra ficar mais fácil da gente fazer, tá bom? Então, bora lá, vamos pegar as nossas frentes. E o nosso zíper aqui, tá? E vamos pregar o nosso zíper na nossa frente. Ó, aqui embaixo, o meu zíper, ele é maior, né? Eu não tenho um zíper pequeno aqui. Então, aqui embaixo, a gente sempre deixa dois dedos aqui, tá? Pra depois a gente tá fazendo a bainha dessa peça, tá? Então, vocês sempre deixem aqui dois dedos. Vocês sempre deixem aqui, ó, sobrando dois dedos do tecido aqui pra depois a gente tá dando acabamento, tá bom? Então, não esqueçam disso, tá? Bora lá pegar o nosso zíper na nossa frente, então. Bora lá. Cuidado pra não quebrar a agulha, tá, gente? Aqui, se você tem prática, você já pode pegar o teu filete da frente e já pregar junto, né? Eu vou pegar um a um pra vocês verem bem certinho, tá? Agora eu vou pegar o filete da frente, um dos filetes da frente. Vou dobrar assim, tá? E aqui o filete da frente a gente vai até o finalzinho aqui, tá? Ó. Tá? Até o finalzinho aqui. Aí a gente vai vir passando aqui. Agora, vamos colocar o outro lado, né?
Sempre deixando o mesmo tanto que a gente deixou aqui, nessa outra aqui, ó. Sempre deixando o mesmo tanto aqui, tá? E aqui a gente vai ligar a nossa frente. E aqui vamos colocar o nosso filete. Que a gente já vem com o nosso zíper até aqui, já corta o excesso do zíper e reserva essa frente ali para depois a gente dar acabamento. Agora vamos pegar as nossas o nosso bolso, ok? Nosso bolso. Vamos fazer a bainha aqui em cima, tá? Aqui. Uma vez pra dentro, outra vez pra dentro. E passar uma costura aqui. Fizemos a bainha. Agora, aqui, ó. Aqui, você vai dobrar aqui, ó. Vai fazer essa dobra aqui. E vai passar uma costura aqui, ó. Corta o excesso aqui. Mesma coisa do outro lado. Vai dobrar aqui. Encontrar bem aqui. E passar uma costura aqui. Excesso. Meu bolsinho já tá pronto, tá? Vamos pegar a lapela, reserva o bolso, vamos pegar a lapela. Direito com direito, avesso com avesso. Vamos passar uma costura aqui, aqui, tá? Quando a peça tem estampa, você tem que cuidar pra estampa ficar na direção certa, tá? E vamos prespontar a nossa lapela. Vamos
Agora vamos pegar as nossas costas. Eu frisei bem aqui, pra mim saber que ali é o meio. E ajeito meu bolso aqui. Aqui colocamos o bolso bem no meio, a gente vai pegar o bolso aqui, tá? Vamos pegar a nossa lapela e vamos pregar aqui. Pregamos aqui, vamos virar ela para baixo aqui. Dar uma folga aqui e despontar aqui. E o bolsinho tá pregado. Ficou assim, mas se você quiser colocar botãozinho, véu, fica a critério de vocês. Agora, vamos pegar as nossas mangas. Frente é mais cavada, costa menos cavada, tá? Sempre presta atenção nisso. Então, costa menos cavada. Agora vamos
pegar a manga na frente, na nossa parte da frente, aqui. Aqui, reserva. Vamos pegar o nosso capuz. Vamos pegar um outro aqui. Passar uma costura aqui, tá? Mesma coisa com a outra parte aqui, mesma coisa com essa parte aqui, tá? Avesso com avesso, direito com direito. Vamos passar uma costura aqui. Agora vamos juntar os dois, tá? Direito com direito aqui, costura com costura aqui. Vamos passar uma costura aqui, juntando os dois. Aqui já vai passando uma costura de segurança, tá? Assim. Eu vou até na overlock, passar o overlock aqui e aqui, tá? E dá uma limpeza aqui na manga, pra mim passar elástico. Mas, se você não tiver overlock, você pode fazer uma zigue-zague aqui, tá bom, gente? Já voltamos. Então, aqui, passamos overlock aqui nas mangas. Aqui temos uma limpeza, vamos passar elástico aqui. Na manga, ok? No avesso, tá? Vou pegar o elástico. Uma leve puxada, tá, gente? Deixa sobrar um pouquinho, um pedacinho de elástico, que fica mais fácil de rebater. A outra manga. Pegamos o elástico, agora vamos rebater, ó. Viramos. Pra cá.
assim. Mesma coisa do outro lado. Voltamos pra cima. Vamos fechar aqui o lado, tá? Costura de baixo. Aqui, elástico com elástico aqui, costura com costura aqui, a gente vai passar uma reta aqui, juntando, fechando o lado, tá? Acerta bem. Mesma coisa do outro lado. Costura debaixo do braço. Elástico com elástico aqui. Vamos virar no direito. Aqui a gente já vai abrir o nosso zíper todo aqui. Aqui abrimos nosso zíper. Achar o nosso meio aqui. Costura com costura aqui. Vamos fazer um pique aqui, aqui é o nosso meio. Aqui é o nosso meio. Nosso capuz. Vamos colocar a costura do capuz aqui no nosso meio. Vamos colocar um alfinete. E aqui, ó, nosso capuz vai vir até aqui. Aqui a gente vai virar o nosso filete aqui, ó, abraçando o nosso capuz, ok? Abraçando o nosso capuz, mesma coisa aqui desse lado. Virar o nosso filete aqui, abraçando o nosso capuz aqui. Ok? Vamos pegar aqui. Sim. Agora eu vou no overlock pra dar acabamento aqui. Se você não tem overlock, você corta o excesso aqui e passa uma zigue-zague, tá? Eu vou no overlock, dar acabamento e já vou passar uma limpeza aqui embaixo pra gente tá colocando o nosso elástico embaixo pra finalizar a peça. Já voltamos. Aqui, agora a gente vai pegar no nosso elástico aqui, tá? E dar acabamento na nossa peça. Então, bora lá. Vamos pegar no nosso filete, tá? Colocar aqui, abraçar o nosso elástico aqui. Coloquei
o meu pezinho de zíper, que eu já vou despontar o zíper também, tá? E vamos seguir aqui. No avesso, tá? Dá uma leve puxada aqui, na barriga aqui. Ó, dá uma leve puxada. E vai aqui, nas costas não precisa puxar muito, né? Procura sempre levar o elástico com a mesma intensidade que você começou, tá? Aqui você vai cortar o elástico, né? E a mesma coisa você vai fazer aqui, tá? Puxar o teu elástico, vai dobrar aqui o teu filete da frente aqui, pra ir pegando. E é isso. Agora, ficou assim. Agora a gente vai rebater o nosso elástico aqui, ó. Vira cá pra cima pra fazer a bainha e vai rebatendo, tá? E daí você já vai despontar a peça toda pra finalizar, ok? Agora aqui, a gente já vai fazendo acabamento aqui pra cima, tá? Ó, a gente já sobe fazendo acabamento no zíper. E já vem fazendo acabamento no capuz. Batendo a costura. E a nossa jaqueta corta-vento tá pronta. Se você quiser fazer ela forrada, né? O modelo dela não é forrado. Mas se você quiser fazer ela forradinha, é só você colocar aquela lã de carneiro ali, o carneirinho, né? E vai ficar lindo, tá? Tá aqui, nossa jaqueta corta-vento. Esse tecido é Oxfordine, tá? Foi enviado pela Felipe Malhas, tá? Se você quiser comprar esse tecido aqui, é só entrar em contato com eles lá. Tenho certeza que eles vão ter prazer em atender vocês. E ficou assim a nossa peça. Ficou maravilhosa, né, gente? Olha só. Ficou show de bola. Essa aqui de tactel, né? Olha só. Essa aqui também é inteiramente em tactel. Lindas, né, gente? Show de bola!
Aí você pode enfeitar, que nem essa aqui, eu fiz vermelho e branca, né? E essa de Oxford. Olha só. Então, gente, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu amei o resultado. Eu gosto sempre de lembrar que o sucesso de vocês também é meu sucesso. Então, bora fazer muitas roupas pet. Bora fazer essa jaqueta aí, gente. Agora tá vendendo bastante, agora no inverno. E ela é bem quentinha, tá? O tecido, esse Oxford ou esse tactel, são tecidos bem, que aquece bastante. São tecidos já pra esse modelo de jaqueta, tá bom? Então, bora fazer bastante aí e vender, tá bom, gente? Então, beijinhos pra vocês que torcem por mim. Sucesso de vocês também é meu sucesso. Beijos, até a próxima. Eu amo muito vocês. Fico com Deus. Tchau!